Tilápia quebrou a vara, cara. Aí, galera, segura. Tamanho da tilápia. Mais uma bitela aí, ó. Pra vocês curtirem aí no vídeo aí, ó. Olha o tamanho da cara da bicha aí, ó. Represa Tupararanga, ó. Tilápia criada, ó. Tilápia bonita. Olha que coisa linda. Mais uma cavala ali. Olha lá. Olha aí pra vocês curtirem aí. É só tilápia comum. No milho verde. Olha o tamanho da criança. Tamanho da criança. Acompanha aí. Aí, galera. Assiste aí, ó. Acompanha aí. Entra aí. Olha. Acesse aí PR. Quanto viu, seu Inácio. E acompanha aí. Olha o tamanho da tilápia. A largura da bitela. Beleza, galera? Aí, ó. Entra lá no canal, se inscreve. Acompanha aí que nós vamos estar sempre postando vídeo aí. Ajuda o canal a crescer aí, beleza? Não esqueça de dar o seu like aí também, que vai ajudar bastante. Se inscreva no canal aí, beleza? Nós vamos estar sempre postando vídeo aí. Falou, rapaziada.